Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô no começo do vídeo aqui pra avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. É, primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar os 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é quer mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de R$ 10 e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a R$ 30, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Lembrando a vocês, código amigo ativo aí, além de ser ilimitado, tem brindes também. Você pode fazer usar quantas vezes quiser depositar, quantas vezes quiser ganhar, quantos brindes você quiser, né? Cada vez depositar um brinde. E além disso, você ganha 35% de bônus. E colocando o CSGO.net no link, você ganha mais 15% de bônus. Ou seja, você ganha brinde limitado, praticamente, né? Tipo assim, toda vez que você usar, você vai ganhar um brinde, toda semana muda o brinde aí. Se você depositar 10 vezes, você vai ganhar 10 brindes aí, beleza? E você ainda ganha bônus ilimitado, cara. Muito top. Bora lá então, guys. Bora pro vídeo. 265 dólares, manos. Tamo hoje aqui, vamos abrir aqui algumas caixinhas, cara. O que eu posso fazer hoje com 265 dólares, guys? Mano, eu vou abrir Bitcoin a 5 dólares. Eu vou focar na Bitcoin hoje. Essa é a primeira vez que eu vejo essa caixa com esse preço. Na verdade, é a segunda, né? Eu nunca fiz um vídeo exatamente dela com esse preço, porque pra mim é um preço novo. Então, eu vou fazer um videozinho aí com esse preço 5.12, que é um preço novo pra mim. Um tempo atrás não tinha existido esse preço aí nessa caixa, não, velho. Vamos ver como que ela é. Lembrando, cada vez que essa caixa, cada preço dessa caixa meio que muda as porcentagens dela de drop. E tem preços tipo 27 dólares, que é muito bom. Tem preços tipo 9 dólares que ela fica muito ruim. E vamos ver como que é essa de 5 dólares aqui. 4 dólares é muito boa também. Eu já dropei faca, já teve inscrito do faca aí. Então, bem god. Ó, até agora tá dando profit com esses 5 dólares de preço, hein? Espero só que ela não mude de preço no meio da gravação. Ela muda a cada hora, mais ou menos. A cada tempo ela muda, né, o preço. Aristocrate e Nitro. 11 dólares. Beleza, não pagou, mas foi quase. Não tá ruim. O problema da Bitcoin é quando ela dá muito prejuízo. Esse cara aqui tá profitando bastante, hein? Vamos ver. Espero que não tenha sido barulho do ventilador, guys. Tô gravando que tá muito calor, do ventilador na cara. Agora deu um prejuízo. Tem dia que tá muito frio, tem dia que tá muito calor. Não dá pra entender muito o que acontece no Brasil, cara. Tá, mano, eu queria muito uma faca com 5 dólares, eu ia ficar muito feliz, principalmente se fosse uma baioneta. 29 dólares, pagou bem, pagou no WOD. Vamos ver. Que isso, cara? Melhor preço, capa. Tá dando muito profit, cara. Tipo, uma hora ou outra dá um prejuizinho, mas quando dá profit dá demais, cara. Melhor preço do Bitcoin será, cara? Esse preço aqui de 5 dólares? É um preço novo, acho que faz mais ou menos um mês que tá pegando esse preço aí só. Antigamente não tinha esse preço e tá dando bom, cara. Realmente tá dando muito bom esse preço dela aqui, cara. Ó, compensa abrir, hein, cara, com esse precinho aqui. Vamos ver. Nossa, agora deu ruim. É a Bitcoin, né? É a Bitcoin, uma hora ou outra vai dar ruim. Mas, claro, por isso que essa caixa você tem que sempre tentar abrir o máximo possível dela. Pra tentar pegar uma skin bem cara. Mano, uma hidropônica eu ficaria muito feliz, cara. Sem brincadeira mesmo. Tá, outro prejuízo. Isso daqui não tem como pagar, eu acho. É, não tem como. Outro prejuízo. Agora começou a dar meio ruimzinho.
A gente começou com 265 dólares. Tem que ter mais do que 265 no final pra ter dado profit nesse teste de caixa aqui, velho. Vamos ver. Vamos ver. Que pode vir 12,50. Beleza, tá. Tá dando prejuízo agora. Mas já deu muito profit ali no começo, então pode ser que pague. Só que tá dando prejuízo grande agora também. Estamos perdendo aí 10 dolinhos ou mais por abertura. É, parece que começou a dar ruim. É a Bitcoin, cara. Essa caixa nunca dá bom muitas vezes, velho. Então isso que é o foda de abrir muita dela. Mas vamos ver ali quanto a gente vai ter no final. Eu ainda falo que a gente vai ficar no prejuízo se a gente não pegar alguma coisa boa nesses últimos 25 dólares aqui. Ó, pegamos mais uma skin boa, valendo 20 dólares no mínimo. Então, beleza, 20 dólares, né? 19 dólares. Então, pode ser que a gente esteja no profit, mas não vai ser um profit grande não se a gente tiver no profit, cara. Tá deixando claro já. Opa, agora pegamos uma Hyperbeast. Ela pode vir até 200 dólares, essa Hyperbeast aí. Veio 45 dólares. É, agora a gente tá no profit, cara. Eu tenho quase certeza que a gente tá no profit agora. Sobrou 4 dólares. Se vir uma 5-7, a gente vende e abre mais uma. Não veio. Ah, mas veio uma P90. Essa aí, se ela valer 60 centavos, dá pra abrir mais uma. 3,30. Não vou nem vender. Que isso, cara. Não pagou mais pra mim, que essa P90 era baratíssima, velho. E pra finalizar, vamos abrir aqui uma dessa All-in Alper. Deixa eu pegar uma AWP de 160 dólares com 2 dólares, cara. Quase 3, né? É igual demais. Hoje que digo, um inscrito aí que já pegou 6 dessa e tá atrás da sétima. Deu ruim. E não vai dar pra abrir mais uma, 2 dólares. A gente vem aqui e abre uma dessa caixa que tá muito god, cara. Tá muito legal. R$3,26. Quanto? R$278. Profitamos 13 dólares. Eu falei pra vocês, se a gente tirar as profits, não ia ser tudo isso. E beleza, vamos fazer uns contratinhos aqui agora com essas 5-7s, cara. E de resto, eu não vou arriscar essa skin, cara, porque eu quero ficar no profit. R$1,52. E tiramos R$1,58. Profit. Mais um aqui com essas Glock, essas skinzinhas de um bolinho. R$7,55. E tiramos 14 dólares, nossa, full profit esse contrato aqui. Essa daqui é 6 dólares, não? Sai fora. Eu não vou arriscar tudo isso. É, quero arriscar só essa skin baratinha mesmo, até 1 dólar. Até 2 dólares no máximo ali, chorando. E essa daqui é o último contrato. 10 dólares, e pode vir até 40. E veio pra gente 15 dólares. Guys, estamos finalizando então aqui com... 290 dólares, profitamos aí no contrato no final. E claro, vamos fazer um aprimoramento, só pra gente não falar que a gente não fez nenhum no vídeo, cara. Vou dar um aprimoramento aqui, safe. E eu vou pegar essa Desert aqui, que é bonita. 67%. Eu gosto bastante do modo aprimoramento, cara. Claro, é difícil, eu não tenho muita sorte nesse modo, mas beleza. Bora lá, guys. Então terminamos aqui com 293, bem nice. Compensa abrir ela assim com esses 5 dólares, só não abra muito, porque vocês viram que deu ruim, né? Mas é um preço muito bom para essa caixa aqui. Testamos a Bitcoin a 5,12. Lembrando que foi o pedido de um inscrito, beleza? Se você quer pedir um vídeo testando uma caixa aí, comente aí. Então é isso. Utilizem o código amigo, façam o formulário que está na descrição. Valeu, falou, fui. Um abraço a todos. E...